Olá, gente. Mais uma receita, tá bom? Eu tô ajeitando aqui a nossa câmera para vocês poderem ver melhor. Tá bom assim? Pra que vocês possam ver tudo. Então, como eu fiz o pedido para que comentassem, botassem nos comentários, teve uma pessoa que me falou assim: Andréia, eu tenho alergia a soda. Se você puder fazer um sabão líquido, creio eu que ela deva ser inscrita há pouco tempo no canal, porque eu já fiz sabão sem soda, sabão líquido sem soda, mas eu resolvi fazer um pouco melhor, porque ela pediu. Eu falei assim: mas eu queria que clareasse a minha roupa. A gente costuma sempre colocar o Lux, né, branco. Mas aí eu tenho aqui o Vanish Super Barra White, tá? Aí eu resolvi fazer esse com esse aqui, tá bom? Ao invés de colocar o sabonete, vou colocar esse aqui e vamos abençoar essa querida amiga, tá? Então eu vou ralar, já vou começar a ralar. Lógico que a gente não vai ficar esse tempo aqui, mas eu tô mostrando a vocês. Enquanto isso, eu vou falando os ingredientes. Eu tenho meio litro de água lá fervendo para eu fazer a dissolução do sabão em pó, do bicarbonato que nós vamos colocar, e também do vinagre, tá? E coloquei também em outra vasilha, em outra panela, 1 litro de água para ferver, para poder dissolver esse sabão e o sabão, a outra barra do Vênus, tá bom? Então, assim que essas barrinhas estiverem raladas, eu vou voltar com vocês, tá ok? Eu vou só dar um toque aqui e já volto. Gente, enquanto eu tô ralando aqui, como a água já ferveu, eu vou logo dissolver para que não fique muito quente, porque depois a gente vai ter que deixar descansar. Então, para a gente não ficar esperando muito tempo, né? Então vamos lá, vamos começar com sabão com bicarbonato, 100 gramas de bicarbonato. Olha, espuma, como a água tá. Essa água aqui tá fervendo mesmo. Então aqui, ó, 100 gramas de bicarbonato. Então eu quero que ele vá dissolvendo e eu não preciso ficar mexendo o tempo todo. Eu boto a água assim. Aqui 100 de sabão em pó, tá? Não é o caseiro, é de mercado. E agora o vinagre. São 100 ml de vinagre de álcool. Esse não é o de limão, tá, gente? De álcool puro mesmo. Eu vou colocar bem devagar, sem pressa, porque ele costuma subir, tá? É uma reação química normal. Já deixei uma panelinha aqui do lado, caso precise. Deixei uma água. Se começar a espumar alguma coisa. Eu só quis adiantar a nossa receita, que aí já vai dissolvendo, ó, viu? Então aqui a gente já deu um bom passo. Não precisa ficar aí eu mexendo para dissolver tudo, porque a água fervendo. Agora eu vou deixar ali, ó, botar de lado e vou voltar a ralar o sabão, tá? Como a água, eu vi que a água já havia fervido, para não perder. Certo? Vou dar continuidade aqui e já volto. Gente, já tá aqui, ó. Vou colocar agora para dissolver, tá? A água já ferveu.
E eu vou deixar dissolvendo devagar, porque eu tô fazendo outra receita junto com essa. Como não tem pressa, vou deixar dissolvendo mais devagar, tá? Até daqui a pouquinho. Lá, voltamos, tá? Ó, já tá dissolvido. Eu acrescentei mais 1 litro porque tava com dificuldade para poder dissolver. Ficou muito açucarado. Então, eu não coloquei somente 1 litro. Eu acrescentei mais um. Então, aqui já tem 2 litros d'água, tá, gente? E agora nós vamos acrescentar aquela nossa misturinha que a gente fez, né? Nós vamos acrescentar. Vamos mexer aqui com uma outra colherzinha. Ou com uma espumadeirazinha. O nosso bicarbonato, sabão em pó e o vinagre de alho, 100 ml de cada. Eu vou mexendo devagar. Ó, como vocês podem ver, já vai engrossando. Eu vou colocar um pouquinho de água fria, que o balde tá aqui, ó, pra gente não perder nada, tá? Não se preocupe que eu vou dizer pra vocês direitinho, esse balde que tá aqui ao lado. É a medida certa para a gente estar colocando. Isso aqui, na verdade, vai ficar descansando agora. Ali eu coloquei só mais. Para fazer a limpeza disso aqui, eu coloquei só mais 300 ml de água, tá, gente? Então, aqui tem 2 e 300. 2 litros e 300 ml de água para dissolver. Bom? Um vanish white, super white e um sabão em barra de 200 gramas. Vamos deixar agora esfriar. Como agora faltam 5 para meia-noite, eu tô fazendo outras receitas. Se eu conseguir ficar acordada, eu volto com ele ainda quando ele estiver esfriando. Já frio, né? Que na verdade eu queria dar um choque térmico nele agora, mas eu vou colocar só mais um pouquinho porque esta vou tentar colocar mais meio litro. Essa panela não cabe muita coisa para dar um choquezinho nele. Ó. Não coube. Coube mais 300. Então, 300 mais 300, 600. Então, aqui nós temos 2 litros e 600. Nós vamos deixar assim como está, certo? Aquela quantidade de água que está ali vai ficar, tá? Que na verdade eu tenho a intenção de fazer até 12 litros. Então, eu já deixei no balde medido e tô acrescentando aqui. Foi dali que eu tirei. Então, eu fiz para 10 litros. Se caso ficar uma espessura muito. Como é que eu posso dizer? Ficar muito grosso. A gente pode acrescentar mais água, mas eu fiz até 12. Se isso significa se é até 12, quando chegar a 7, se você achar que tá bom, você pode parar de colocar a água, tá, gente? Então nós vamos deixar descansar ou esfriar, como vocês preferirem, tá? Eu não vou colocar anil. Não vou colocar anil, porque a pessoa do canal, eu vou pegar o nomezinho dela direitinho. Deixa eu ver se tá aqui nesse caderninho aqui. Se tiver nesse caderninho aqui, eu já vou falar agora. Se não tiver no caderninho,
Eu vou pegar no notebook que lá tá a anotação correta, o nome das pessoas. Então, tá lá no notebook. Aproveito enquanto tá esfriando. Eu vou colocar ali no canto, tá bom? Ou vou tampar. E a gente volta assim que estiver frio para poder acrescentar o restante da água. Enquanto isso, eu vou estar preparando outras receitas. Certo? Até lá. Olá, gente. Olha só, já esfriou. E como vocês sabem, assim como todo vernish que quando a gente faz, todo sabão vernish quando a gente faz, sobra aquela águazinha no final. Eu quis deixar, eu poderia fazer ele completo ontem, mas eu preferi fazer assim para que vocês pudessem ver, porque tem pessoas que gostam que deixe descansar. Então ele dá essa nata por cima, ó. Aqui é como se tivesse havido uma separação. Aqui embaixo, ó, você vai puxar, criou uma nata no, em cima, o líquido no meio para poder esfriar. Ou seja, a gente podia ter feito ontem, acrescentado mais água, mas eu quis fazer isso aqui para que vocês pudessem ver, porque eu recebo muitas. Não são reclamações. Andréia, você pode me ajudar? Eu botei, meu sabão talhou, virou isso, virou aquilo. Parece água de batata, parece não sei o quê, babento, gosmento. É tanto dialeto, é tanta palavra que eu nem sei falar todas elas. Então eu preferi fazer para que vocês pudessem ver. Tá? Então aqui tem 2.600 de água, nós já sabemos. Tem o Vanish branco Total White. Nós temos um sabão em barra de 200 gramas. Nós também temos vinagre, nós sem de vinagre, sem de bicarbonato e sem de sabão em pó, tá? Deixamos esfriar, aí fez essa separação, fez isso aqui, você pode bater com a sua colher. Se você preferir, você pode bater também com a batedeira. Essa minha panela, como vocês viram, não vai caber, né? Eu falei que pode chegar até 12 litros, como não pode chegar a 12 litros, se você vai ver o que é melhor aí para você, se é a consistência, a limpeza, para você poder fazer limpeza, no que você quer usar, a quantidade que você precisa. Aqui você pode acrescentar qualquer outra coisa. Então eu vou virar aqui a panela, ó. Tá, gente? Ao vivo e a cores. Para aquelas pessoas que têm dificuldade e falam que estragou. No certo, eu poderia fazer ontem. Não, mas aí eu falei, não, eu vou tentar responder. Vamos lá, eu vou colocar agora mais 1 litro agora de água fervente para a gente poder dissolver isso aqui, tá? Opção, pode colocar água fria se quiser, mas a minha opção foi por água quente. Quente não, né, gente? Fervendo. Então eu vou amassar aqui um pouquinho, ó. Você vai cortando assim. Você também pode usar o mixer. Se você ver que 1 litro de água não foi suficiente para dissolver isso aqui, água fervente, você pode colocar dois, tá? Como eu falei, a gente pode chegar até 12. Paciência. Ontem à noite eu respondi uma que ela falou que separou assim, ficou assim, o sabão ficou por cima, o sabão ficou por baixo, o óleo ficou por cima. Ela tirou o óleo e pegou o sabão e bateu, derreteu,
Não deu certo, ficou tudo babento. O que que ela faz? Olha quantas perguntas difíceis. Mas ela não colocou os ingredientes. Então é importante, quando você fizer a pergunta, você colocar o ingrediente que você está usando, tá? Eu vou usar pegar a batedeira, gente. Se com a batedeira não fica legal para bater, eu vou pegar o mixer. Ó, aí aqui, ó, vendo? Ela dissolve. Tem gente que vai me perguntar com certeza: posso bater no liquidificador? Pode bater no liquidificador, tá? Mas eu prefiro bater aqui, porque o liquidificador, ele cria uma quantidade falsa, entendeu? Uma espuma falsa, aí fica aquilo fofo. Eu prefiro mais assim. Então eu vou desligar aqui, vou bater, vou deixar bem batidinho pra vocês, tá bom? E já volto. Gente, olha só como é que ele já ficou, ó. Grossinho, dissolveu tudo. Viu como é que ele ficou grossinho, ó? Dissolveu aquelas pelotas todas. Então, se a gente se desesperasse e jogasse fora, ia perder dinheiro e perder material. Então, eu fiz isso, como mostro, para que vocês pudessem ver mesmo. Olha aqui, ó. Soubessem fazer em casa, porque aí as pessoas falam: André, não deu comigo, não deu certo. Porque às vezes algumas pessoas vêm em outros canais que tem que descansar, então tudo bem. Às vezes vem com receitas que não são minhas para consertar. As que eu posso, que eu conheço, eu conserto. Agora vamos dar continuidade aqui no nosso sabão. Se você quiser ele um pouquinho mais grossinho, ah, André, aqui vai ficar grosso, ó. A tendência dele, porque nós botamos bicarbonato, é que ele fique grossinho. Aí você vai perguntar: André, ele não vai separar? Olha, quando nós usamos o Vanish branco do Total White ou outro tipo de Vanish, sempre costuma haver, juntamos com vinagre, essa separação. Mas se nós observarmos, nós compramos o material no mercado e você vai ver bem claro assim: agite antes de usar. Então, o que que você vai fazer? Você vai agitar. Você vai agitar. Não tem como. Por exemplo, ó, aqui o que eu fiz para limpeza de casa, ó, para eu poder estar limpando meu rejunte. Olha o que eu tenho que fazer. Pronto, tá pronto para usar. Então, gente, não tem mistério nenhum. Não perdeu a potência, não perdeu nada. Daqui a pouco a espuma vai baixar. Eu vou passar ali, botar no pano de chão e vou passar na casa. Entendeu? Então a questão é toda essa. Ah, André, separou. Separou, sacudiu e usa, gente. E vamos usar. Eu vou colocar mais 1 litro, mas vou colocar devagar, tá? E se você achar: ah, Andréia, ficou grosso demais, você vai acrescentando, porque eu falei que aqui nessa quantidade de receita você pode colocar até 12 litros. Até, não significa que eu vou colocar 12. Então, até. Então, aqui eu tô te ensinando mesmo, para que você possa fazer em casa. Ah, Andréia, o meu ficou talhado. E agora? Ó, em último caso, para você não coisar, se você não confiar, porque eu acho meio difícil não confiar, usa pra lavar quintal, gente. Não vai perder o dinheiro, não vai perder nada. Quem tem cachorro. Ah, eu moro em apartamento. Então, bota dentro do vaso sanitário pra fazer a limpeza. Lava banheiro. Faz tudo isso. Mas antes você ajuste. Não vai colocar aquela talha toda dentro do banheiro. Por isso que é importante você estar observando, porque todo produto tem agite antes de usar. Iogurte, agite antes de usar, porque com certeza há uma separação. A gente não pode abrir.
o rótulo e ver essa separação. Mas se eles falam agite antes de usar, é porque há uma separação. Então aqui agora a gente só tem que ver a quantidade ou a densidade do sabão, como ele vai ficar, como você quer que ele fique, muito grosso, pouco, fino. Aí você que sabe, tá? Esse aqui é bem simples, porque ela me pediu. Ah, é muito material, muita coisa. Tá? Ele vai engrossar. Eu peguei meio litro e agora eu tô com mais meio litro, tá, gente? Eu tô contando. Vou dar mais uma batidinha se for preciso. Se você quiser para engarrafar, você pode peneirar, certo? Eu não quero o meu muito fino, eu gosto assim quando eu boto na roupa. A gente coloca, a gente sente, entendeu? Aquele cheiro de sabão, aquela coisa. Eu não gosto dele, porque aí fica praticamente aguado. É importante a multiplicação. Mas eu prefiro mais ação, entendeu? Então, ou seja, aqui é uma multiação, né? Bicarbonato para clarear, para conservar, vinagre para conservar, bactericida, fungicida, o bicarbonato também para isso. Foi isso que nós colocamos? O sabão em pó para. Gente, só para mostrar a vocês, ó, eu deixei a espuma baixar para poder estar engarrafando, tá? Ó, o nosso sabão ficou assim, nessa consistência. Nós vamos engarrafar agora. Gente, está aqui engarrafado já, tá? Deu no total. Aqui tem 3, 2, 5, 2, 7. E esse aqui, ó, um pouco mais de um litro, deve ter 1,250 litros. Então, 8 por aí. E aqui, uns 8,5 litros. Tá? De um outro. Porque como eu peneirei, eu troquei de bacia. Vamos aproveitar esse sabão que ficou aqui. Pra quem gosta de espuma, é uma ótima pedida. Muita espuma ele faz. Ó, meu paninho aqui que auxilia, eu vou mostrar pra vocês que ele tá amarelinho aqui, ó. Só você pegar, ó. Tá, gente? Agora aqui eu vou colocar uns paninhos de prato meu, que já tem ali. Eu espero que vocês tenham gostado. Esse vídeo demorou um pouquinho, porque foi um vídeo explicativo, tá? E eu resolvi acrescentar um pouquinho mais de água, por quê? Porque o bicarbonato faz engrossar. E eu vi que depois que eu peneirei e deixei ele esfriar um pouquinho mais, porque eu coloquei 1 litro de água quente, ele necessitava de mais 2 litros de água. Eu penso assim, que a gente, quando tá aqui fazendo a receita, eu pelo menos, eu vejo assim, é para ajudar vocês, é para ensinar. Se é para ensinar, a gente tem que fazer todas as etapas. A gente tem que mostrar erros, acertos, consertos, tudo, se possível, tudo num vídeo só. É que tem pessoas que não têm paciência, então, porque realmente não estão precisando, mas tem pessoas que vendem. Então, eu faço para todos, certo? Bom, nossa, bom, ficou ótimo. Eu vou engarrafar e vou tirar uma foto bem linda. Se depois de engarrafado eu achar, eu vou. Ó, céu até amarelinho, gente.
Ah, não, tá aqui amarelinho ainda. Vamos ver se vai sair esfregando. Aí já pra gente sacar logo ao vivo e a cores. Tipo, o nosso super-herói pro alto e avante, né? Então, ao vivo e a cores. Com a gente aqui, ó. Tá vendo? Então, a gente não botei detergente, não botei nada além do que eu falei pra vocês, tá? Eu só botei o branco total white. O Vanish, né? Tá bom? Então vamos engarrafar e já voltamos.